João, capítulo 10, versículo 35. Pois, se a lei chamou deuses aqueles a quem a palavra de Deus foi dirigida, e a Escritura não pode ser anulada. Aqui é o próprio Senhor Jesus dando testemunho das Escrituras Sagradas, mostrando, afirmando a sua autoridade. Se o próprio Jesus confirma a autoridade das Escrituras, quem são os filósofos, teólogos, escritores, poetas, artistas, para negar a eficácia e a eficiência das Escrituras Sagradas?